E aí, galerinha, sejam bem-vindos. Hoje nós vamos para o quinto episódio da nossa série com o Alessandro Medeiros. Né? Para quem não conhece, o Alessandro, ele é um triatleta, não, ultra-atleta, muito mais do que triatleta, e ele é carnívoro, e ele vai correr 100 milhas no dia 5 de setembro, né? 100 milhas no dia 5 de setembro, para quem não conhece as unidades, 100 milhas são 160 quilômetros, e ele vai fazer isso em dieta carnívora, né? Ele é carnívoro, então vai ser uma experiência fantástica, né? Então, estão apresentados. Vou chamar ele aqui agora para ele se juntar a gente. Já chegando, opa! Fala, grande Henrique! E aí, meu amigo? Tudo bom, cara? Tudo bom demais, cara. E você? Pô, tudo jóia, graças a Deus. Muito quente aqui, cara. Tá muito quente. Tá quente? Muito, cara. Muito quente. Caramba, tá fazendo quantos graus por aí? Ah, hoje deve ter batido uns 35, mas a umidade, né, cara? O barco, né, cara? É, eu tô no Nordeste e aqui tá quente, mas não tá tão quente. Aí sempre, né? Não, aqui é sempre quente, mas 35 graus é uma temperatura bem alta pra mesmo pra gente. A gente chega, por exemplo, agora tá fazendo 27. Ah, tá confortável, né? Tá confortável. Agora sim, chega 28, 29, 30. Essa semana teve umas chuvas no começo da semana. E aí chegou a 25. Aí 25 a gente já fica de blusa, entendeu? Porque aí já é muito gelado. E aí, cara, como foi sua semana? Como é que estão as coisas? Pô, cheio de novidade, muito bacana, muito legal a semana, muito produtiva. Vamos finalizar ela amanhã com vários exames aí que estão restando. Vamos fazer uns exames de sangue e umas imagens, exames de imagem amanhã para nossa grande pesquisa aí. Então tá sendo bem legal essa semana aí. Legal, legal, show de bola. Tivemos a crioterapia, tivemos aí o caldo de ossos no longão de sábado. É, vamos falar um pouquinho dessas coisas que aconteceram na sua semana. Ó, a Gabi tá dizendo que você tá mais magro. Cara, eu acho que sim. Eu acho que sim. Deu uma perda de gordura. Perda de gordura, isso. O peso, ele continua em 64, 65, flutuando ali. Certo. Mas eu perdi gordura, cara. Perdi, Gabi, perdi gordura bastante. Perdi. Visualmente, né? Não foi testado, mas visualmente. Certo. Vamos falar primeiro da eletroestimulação, que na semana passada... Sim, cara, fala da eletroestimulação. Na live passada, então, a gente não conseguiu mostrar pro pessoal... Né? Esse aparelho novo, a gente só mostrou o aparelho, mas não mostrou ele funcionando. Isso, eu consegui o aparelho da Globo de triatlo, ele já está acionado aqui. Eu vou usar dois canais só no ombro para vocês darem uma olhada. E eu cometi um erro, estava colocando o cable aqui errado, cara. E por isso que não funcionou. Acontece. Enfim, não dá para trocar as polaridades aí, não. É, eu vou fazer um relaxamento aqui no ombro, então é um movimento involuntário, né? E ele vai trabalhando aqui a muscles, os músculos específicos do ombro, né? Não sei se está dando para ver aí, galera, mas é um trabalho... Agora ficou perfeito, agora dá para ver legal. É, eu vou aumentar ele varia a intensidade e a frequência, né? Isso, Henrique, ele varia a intensidade, ele tem um programa já pré-estabelecido, né, e você só vai aumentando as cargas. Interessante. Tô fazendo aqui no ombro, porque a natação deu uma puxada aqui no ombro aqui, aí eu falei, por favor. Entendi. Me fala uma coisa, esse tipo de aparelho chega a desencadear, eu não conheço, nunca tive a oportunidade de experimentar, chega a não substituir, mas a se equiparar, por exemplo, a um exercício com peso, ele chega a dar essa força toda? Sim, cara. Se você, aqui tem um programa de força, Henrique, que eu fiz
Terça-feira eu não pude ir na academia, após a minha bike, não deu tempo. Eu fiz o treino de força. Cara, você sente a dor, Como se tardia, estivesse pegando igualzinho, peso. pegando peso, cara. A gente até Interessante, cara. comentou, eu acredito que não seja nenhum trabalho complementar, não. É um trabalho, eu acho que você pode colocar ele em primeira escala. Não é porque eles me ajudam, não sou patrocinado, não, mas é um equipamento que ele te dá resultado, sabe? Dá Interessante. resultado, cara. Interessante. Interessante. É uma tecnologia muito bacana. Bem Eu estou usando interessante. agora direto, principalmente para os membros inferiores, depois da corrida. Para Uhum. vascularização, né? Certo. A dieta carnívora ela já é bem anti-inflamatória. Se eu tivesse na Sim. high carb, eu ia precisar nem mais, né? É, inclusive eu publiquei hoje no Eu Insta, para quem vi, não viu, cara. você viu, né? Muito Dieta para cetogênica ver, li, é li. anti-inflamatória, né? E é interessante, a Gabi, ela tem um problema no trocânter, né, aqui na cabeça do fêmur, Do e fêmur, aham. toda vida que ela come um pouco mais de carboidrato, ela sente, é tipo assim, é quase automático, entendeu? Ela comeu mais carboidrato, ela sente uma leve dor, em alguns casos até uma dor um Interessante. pouco maior, e quando ela volta para a dieta, que ela foca mesmo, como a gente está agora, né, que a gente está com um grupo de desafio com quase 30 pessoas no WhatsApp. Aí o que Que acontece? Ela legal. diminui a dor só pelo fato de voltar para a dieta cetogênica. É muito interessante. Muito interessante. O Caramba. poder anti-inflamatório da dieta e inflamatório se você estiver fazendo uma dieta high carb, principalmente com Ai, cara. carboidrato refinado, né? Eu não tive até a oportunidade hoje, mas por favor, me manda esse estudo que eu queria dar uma lida Ah, vou nele te mandar. Vou te melhor. mandar. Vou te Por mandar. favor, Legal. manda pelo WhatsApp. Cara, é interessante, bicho. Eu tô vendo daqui o teu ombro Né, cara? pulando. É bom porque É, se você dá para colocar na. você fazer outras coisas, né, cara? Varia. Você tem um manual você pode usar ele no glúteo, na posterior de coxa, no quadril. Quando você pega um grupamento muscular muito muito grande, Não. aí você vê como o equipamento é eficiente, né, cara? Ele é impressionante como ele aciona todas as fibras musculares, grandes grupamentos musculares mesmo. É interessante. Eu Interessante. Mas coloquei aqui porque fica tu mais não sente o fácil. choque, não, né? Não, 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 não. Só o estímulo elétrico que o pad aqui, ele na verdade, ele vai direto nas terminações nervosas, né? Entendi, Então, você não sente entendi. nenhum choque. Você não sente nenhum choque. A princípio, quando você não está acostumado, a pessoa, quando eu demonstro alguns amigos aqui, alguns atletas, coloco, os caras tomam um susto, né? Tomam um Deve susto. ser Não, tipo assim, não, interessante. não. É interessante, mas depois acostuma, fala, caramba, meu irmão. E enfim, aí de vez em quando a gente faz uma maldade, coloca aqui numa potência bem alta, e os caras no dia seguinte nem andam. Tá certo, é justo. Se não tiver o trote nos recrutas, não tem graça, né? Né, sem dúvida, cara. Ei, cara, me fala da crioterapia, cara. Porque assim, deixa eu dar uma introdução pro pessoal. O Isso. nosso corpo, ele não foi feito para o conforto, né? É importante todo mundo que está assistindo a gente, quem for escutar o podcast, ou for ver o vídeo no IGTV ou no YouTube, entender que o nosso corpo, ele não foi feito para ser uma coisa para se submeter a uma coisa confortável, né? A zona de conforto, que é muito comentada por esses coaches, né? Por essa galera que trabalha com autoajuda e tal, ela é algo real do ponto de vista físico, do ponto de vista de saúde também, né? Tanto é que nós temos diversos tipos de agressões ambientais que a gente utiliza a nosso favor para prosperar. O exercício é um exemplo de agressão É um ambiental, estresse. né? É o estresse que você está submetendo ao corpo. Quando você vai para a academia, e a forma de entender isso é bem fácil, quando você vai para a academia e você lá vai fazer, por exemplo, o exercício de rosca direta, né, que é o exercício para o bíceps, e você levanta 10 quilos, e aí você faz aquilo ali de forma que você atinja, fica extenuado, né, que você atinge a falha, sei lá, daqui a 2 semanas você está pegando 12 quilos, depois você está pegando 14, daqui a pouco você está pegando 16. E isso acontece exatamente porque o corpo responde ao estresse e ao desconforto evoluindo de acordo com aquilo que você está fazendo com ele. No caso do exercício de força, né, no caso do exercício de musculação, quando você faz isso, você está aumentando, você está estimulando o corpo a ficar mais forte, né?
Então você está aumentando isso aí. Então, esse desconforto nessa questão. No seu caso, o exercício cardiorrespiratório, que faz você, né, você corre 5, daqui a pouco você está correndo 6 no mesmo tempo e tudo mais. Existem outros estímulos que vão trabalhar diversos fatores no corpo, né? Entre eles o jejum. Eu vou fazer uma live já já com a doutora Maíra Soliani, que a gente vai falar especificamente sobre jejum. Mas esses fatores de estresse, esses fatores que te tiram da zona de conforto, um deles é a sauna, que é o oposto da crioterapia, né? E a crioterapia, que é o frio, né? Todos esses mecanismos, Alessandro, eles trabalham com um princípio chamado princípio da hormese. O que é o princípio da hormese? É a dose faz o veneno. Você não vai entrar naquela máquina que você entrou lá na crioterapia e colocar lá o troço pro zero e morrer congelado. Não é esse o objetivo. O seu objetivo é dar um estresse que é forte o suficiente para o seu corpo reagir, mas fraco o suficiente para o seu corpo não desenvolver uma doença ou ficar machucado. Então, ele está no limiar entre machucar e fortalecer, né? Então, essa é a ideia por trás da crioterapia, a ideia por Aí trás causa o ganho, né? Isso, Esse por trás do estresse banho causa o ganho. gelado, né? Por trás da sauna, por trás do exercício. Essa é a ideia que a gente tem. Agora, fala da experiência lá. Eu vi que a máquina é toda Então, moderna, né? isso, a máquina é moderna. Então, eu tenho uma prática, eu sempre fiz banheira quente também. Eu coloco aqui alguns sais, tem uns sais que vendem aqui nos Estados Unidos, e a gente coloca na banheira quente. Após o meu treino, algumas vezes eu faço isso, meu treino longo, eu entro na sauna, na banheira quente, para estressar mais ainda. E é incrível como você vai se transformar. Eu me sinto mais forte, né? O jejum também é um estresse, né, Henrique? É um grande estresse, a banheira de gelo, enfim. E a crioterapia, eu fui recomendado em 2012 pelo fisiologista Altamiro Botino a procurar. Eu morava em Jersey e encontrei ela perto de casa. E fiz o primeiro teste lá com ela. Eu achei assim uma coisa impressionante. Nesse momento, no primeira sauna que eu fiz de 3 minutos, nós chegamos a 260 Fahrenheit abaixo de zero, cara. Então 260 Fahrenheit dá o quê? Dá Fahrenheit, cara, menos 15, mais ou menos? não, acho que é menos, brother. Deixa eu ver aqui rápido. Mas enfim, isso provoca aquela sensação de fuga, né, cara? Você, o teu primeiro momento é você querer sair da máquina. Primeiro momento, seu corpo, você, não, não, vou sair daqui, então vou morrer. Aí o Deus o frio livre. chega, cara, é uma coisa assim, e ele até, nesses tratamentos, eles até recomendam as pessoas com claustrofobia não fazerem, né? Certo. Porque dá uma sensação de claustrofobia, né? Deixa eu É, se ver você fica aqui. preso numa máquina e gelado daquele jeito, a coisa pega pesado, né? Enfim, e quando você faz esses 3 minutos, aí a partir de 1 minuto e meio, Henrique, o seu corpo ele já costuma, não é que acostuma, mas ele, acho que ele se adapta muito rápido. Não sei como é que eu posso me expressar, mas você já se sente um pouco melhor. Aí no Certo. final do terceiro minuto você quer sair, no final do terceiro assim já é aquele. Você fala assim, não, tá, já tá demais. Aí é onde existe a pausa, é onde existe o cancelamento do tratamento, né? E você faz, No meu caso, você faz sessões de 3 minutos? Ou você faz uma só? eu fui, eu, é, você tem a escolha de estar tá fazendo um tratamento prolongado, né? Eu fiz uma vez só, eu saí do meu treino e fui fazer. E fui lá fazer ele para dar aquele susto para aquilo que a gente está falando agora, estressar o corpo, né? Eu vou passar por um estresse daqui a 2 meses que vai ser bem grande e eu quero já estar botando ele aí para o meu corpo para ficar esperto, né? Certo. Mas você pode fazer vários tratamentos. O procedimento, eles prometem vários outros benefícios. No meu caso, eu sinto desde a primeira vez que eu fiz em 2012 a melhora do sono, Henrique. Certo. Melhora do sono, assim, depois de 3 dias, a qualidade do sono, né? Pra mim pô, cara, você dorme muito bem, cara. Você dorme muito bem. Isso daí, eu ouvi hoje um podcast que um médico ele tava explicando, né?
ele, o cérebro, ele funciona de uma forma que não chegar da noite, esfriou, ele quer dar uma desligada, né? Ó, tá na hora de Exato, dormir, tá na hora exato, de. exato. É o procedimento, é o mecanismo dele, né? Então, isso tem fundamento fisiológico. E a outra é a endorfina. Quando você sai da máquina lá, cara, você se sente o super-homem, né, cara? Você se sente o Entendi, super-homem com entendi. a Tem quantidade de hormônios. uma galera que nada nesses lagos congelados, né? Não tem um É pessoal assim isso que mesmo, é o foco é isso, é o mesmo exatamente esse, procedimento. né? É. Isso. Aqui, na primeira vez que eu fiz, dá 126 abaixo de zero, cara. Sério? Sério, não existe no planeta temperatura menor do que essa, né? Só dentro das Caraca, mas máquinas você que tem. fica só 3 minutos também, né? E é protegido, as extremidades ficam protegidas. Certo. E né, nas primeiras vezes que eu fiz, a gente não usava máscara, mas nesse procedimento em Florida que eu fiz, ele pediu para usar máscara. Mas Entendi. é assim, de vez em quando eu vou lá, de vez em quando nessa minha preparação, eu vou estar testando tudo, né, cara? Eu acho bacana a gente fazer Claro. Para aquelas pessoas que esses experimentos. não têm acesso a esse serviço, é aquela história, é o banho gelado, né? É a banheira Congelado, de banheira gelo, gelada, né? Banheira banheira de gelada isso. são estratégias que a pessoa pode utilizar e que são bem legais, sabe? Aqui, assim, Então, aqui no você Nordeste é faz? uma coisa meio difícil da gente fazer, porque o Ah. nosso banho gelado não é tão gelado assim, entendeu? Porque a temperatura da água não baixa tanto, né? Então a gente, assim, eu só tomo banho frio, né? Eu não tomo banho quente. Eu opto por tomar só banho frio porque eu já vivo num ambiente muito quente, então o calor para mim não é um estresse tão grande, a não ser que seja um calor muito acentuado numa sauna, alguma coisa do tipo. E é interessante, cara, porque esses procedimentos de hormese ambiental, porque também tem a hormese química, certo? A hormese química é através de alimento ou através de substâncias que você injeta, tá? A hormese ambiental são fatores físicos ambientais que você se submete. Então, nesse caso, é uma hormese ambiental, né? Essa estratégia, ela funciona, na realidade, ela fortalece o corpo porque ela estimula diversos fatores no corpo para cuidar das lesões que você causa. Da mesma forma que o músculo, quando cresce, quando fica forte, né? Quando aumenta a carga, você está curando microlesões, né? Quando você passa por um frio desse aí, por exemplo, você está causando pequenas lesões no seu corpo. Então, por exemplo, tem algumas proteínas, são as chamadas heat shock proteins, HSP. Essas proteínas são proteínas especiais que existem no nosso corpo que cuidam para que as proteínas essenciais não sofram com o aumento ou a diminuição de temperatura. Então, quando você se submete corriqueiramente a esse tipo de temperatura, essas proteínas são aumentadas em quantidade. Então, você acaba ficando mais resistente a essas variações de temperatura. Entendeu? Ah, Então, é muito interessante. interessante. O corpo, ele reage de uma forma muito interessante. E isso tem tudo a ver com a nossa ancestralidade, entendeu? Porque de ar-condicionado, aquecimento, todas essas coisas são invenções modernas, né? No máximo que a gente tinha no passado era uma pele de um bicho para se enrolar, né? Então a gente acabava passando frio, a gente Concordo. acabou desenvolvendo estratégias para lidar com esse frio, né? É a fogueira acesa, é o couro lá do bicho fazendo essa proteção. Então a gente acabou desenvolvendo essas estratégias. E hoje a gente, infelizmente, vive numa zona de conforto muito grande, né? Uma zona de conforto térmica, uma zona de conforto de sedentarismo, uma zona de conforto alimentar, né? A gente come Alimentar, de né? 3 em 3 horas, né? Então, quer dizer, o fato de você fazer um jejum, quer seja um jejum de 16, 18 horas, ou um jejum mais prolongado, como de 4 dias que eu fiz, é algo que é natural do ser humano fazer esse tipo de coisa. Infelizmente, a gente perdeu esse contato com o natural, né? É o estresse natural, né? É o estresse natural. Uma coisa que a gente muitas vezes nem para pensar, cara. Quantas vezes no dia a gente coloca o pé no chão, mas não o chão de Isso. casa, mas o chão de verdade. É. Areia, solo, grama. Né? A gente não faz isso. É só quando vai para um parque, alguma coisa, e olhe lá. Muitas vezes vai calçado, fica com medo de pegar uma micose, alguma coisa do tipo.
e não tira nenhum sapato. Então, quer dizer, a gente perdeu esse contato com o natural, que foram coisas com as quais a gente evoluiu, né? Sol, outro exemplo, sol. Essa semana agora eu conversei com uma pessoa que estava com a vitamina D de 19. 19, cara, Não, o mínimo é 30. não pega sol há milhões de anos, né? Não pega sol, tá entendendo? Não pega sol. E aí eu fico, porra, cara, como é que uma pessoa Ou dessa. protetor solar também, né, Ou então se Henrique? entope de protetor solar. E aí, qual é o pior? O pior é assim: eu tive que conversar com ela para ela pegar sol. Ela disse, Henrique, mas eu não consigo pegar sol. Eu acordo 6h30 da manhã, já acordo, tomo meu café da manhã, me arrumo, vou pro trabalho. Meio-dia eu saio pro almoço. O sol que eu pego é empacotado, né, de roupa, a pessoa é advogado, né, então é todo vestido demais. Quando sai do trabalho, já tá de noite. Aí eu disse, cara, não tem jeito. Nesse Não. caso aí, tem que usar suplemento, não tem jeito. Você vai Tem que ter que usar um suplemento de suplementar. vitamina D, infelizmente. Mas, cara, o benefício do sol não é só a vitamina D. Tá entendendo? Não, A é, gente, sem dúvida. a troca que a gente tem com o É. sol é uma coisa que existe na nossa vida desde sempre. Você não ter esse contato com o sol sempre, né, diariamente, é uma coisa, é muito penoso, cara. É muito penoso essa vida que a gente leva, O estilo de vida o que a estilo de vida é humanidade muito penoso. chegou, né? A gente chegou É no nível de impressionante. artificialidade que, cara, me deixa muito triste quando eu vejo pessoas trocando essas coisas, entendeu? Trocando o sol por um suplemento, ou trocando exercício pelo sofá, né? Não se colocando nessas situações de estresse, que são situações evitando o estresse. Porque uma coisa é você evitar o estresse crônico, né? Porque é Crônico, importante isso. deixar isso claro para o pessoal. Ninguém aqui está sugerindo que você fique sob uma situação de estresse crônico. Não é isso, né? A gente não foi preparado para isso. Nós fomos preparados para um pico de estresse, que é aquele leão que está ali, ou é aquele banho que Isso. você tomou naquele lago gelado, depois você saiu e resolveu. Mas não fomos preparados para ficar com estresse crônico de um chefe ruim, de uma grana curta. Não foi para isso Isso. que a gente foi preparado, né? Perfeito, perfeito, cara. Show. Cara, E me fala. Ah, pode falar. é interessante você ouvir o Paul Saladino no último podcast dele, daquele médico que falando sobre a saúde bucal também, Sim. interessantíssimo. Vê se você ouve. Ah, você ouviu ele? Eu vi Oh, sim. interessantíssimo, cara. E por coincidência ou não, minha esposa comprou um monte de produtos aqui de dentários, cara. Eu falei, olha só a química É, que cara, vai e ser assim, colocada. é uma coisa muito interessante. Eu não sei se você percebeu isso, né? Eu já vi muito nutricionista, muita gente que tem uma formação mais antiquada ou que simplesmente não leva em consideração as evidências, falando que quando você faz dieta cetogênica fica com bafo, fica com não sei o quê. E, cara, minha namorada está assistindo aqui a live e ela pode atestar que eu não tenho bafo e eu vivo, praticamente vivo em dieta cetogênica, mas mais do que isso, a saúde bucal melhora, cara. Melhora, sem dúvida. Ele explica muito bem isso. Eu tenho uma predisposição genética a desenvolver placa bacteriana nesses quatro dentes de baixo, de forma assim muito muito forte, entendeu? Mesmo usando fio dental, mesmo escovando os dentes bem, eu tenho essa predisposição. E quando eu tô um período mais prolongado de dieta cetogênica, simplesmente desaparece as placas se formam com assim, tipo 10, 15% do que se formariam se eu tivesse comendo carboidrato. Então, esse ortodontista conversando com Saladino, ele defende a placa bacteriana, falando que não é necessário você retirar essa placa bacteriana, que ela é uma proteção natural do seu corpo. Enfim, ele tem os argumentos Agora, dele se lá. você tem uma placa bacteriana baseada numa alimentação que tá mais de acordo com a Ruim, gente, né? Porque o problema é que uma placa bacteriana, a microbiota ela sempre reage àquilo que você dá para ela comer, né? Se você dá para ela comer fast food, açúcar refinado, biscoito recheado, você Doce. tem uma microbiota péssima para você, Sem né? Então a dúvida. tua boca vai Sem dúvida. revelar isso, né? É, o lance do mau hálito também, ele falou que, na verdade, é a alimentação que traz o mau hálito, não é Sim, sem dúvida. bactérias, alguma Sem coisa na dúvida. boca, enfim. Ah,
Sem dúvida, sem Tem a dúvida. presença aqui, deixa eu comentar, tem a presença aqui de um grande amigo, eu fiz uma live ontem com ele, nós falamos sobre essa questão de voltar às nossas origens, ele é lá de Rondônia, né, de É, Paraná, cara. ele falou que o sol, vi aqui, que ele falou que o sol raiou lá em É, Rondônia, não foi? isso. E eu falei com ele, perguntei a ele como é que é a criançada de lá hoje em dia. Ele falou que por causa dos videogames, a molecada não tá brincando na rua, não tá pisando no chão. Eu falei, caramba, cara, como é que pode essas coisas? Cara, É muito triste isso. a A minha nossa infância, na infância, realidade, eu brigava para sair de casa, né? Eu acho que você também deve ter sido mais ou menos a mesma coisa. sem dúvida. Infelizmente, hoje, eu adorava quando chovia, eu ia para a rua tomar banho de chuva, na bica, Toma meter banho de o pé na chuva, lama, tá entendendo? E hoje é o contrário. E a gente vive né? hoje uma situação, que é essa questão da pandemia, onde as pessoas estão cada vez mais protegidas e, ao mesmo tempo, se desprotegendo. Né? Porque você passa álcool o tempo todo na mão, você vive de Isso, máscara, é. você vai matando a sua, você vai diminuindo a sua Autodefesa, né? imunidade, a sua autodefesa vai diminuindo, né? É, então assim, essa é uma teoria muito interessante, a teoria higienista, né? Que é a teoria de que pelo fato da gente ter diminuído o nosso contato com a terra, com a sujeira, com essa coisa toda, pessoal, não estou dizendo aqui que você tem que andar sujo. Né? Não é isso que eu estou falando, não. Mas o fato de você, da gente ter diminuído esse contato, né? Da gente, por exemplo, não ter um jardim em casa, não mexer com terra, ou ter um animal de estimação, né? E tudo isso influencia no contato com esses germes e no desenvolvimento de resistência, né? Então, hoje a gente vê crianças e adolescentes que desenvolvem alergia por qualquer coisa. Tá entendendo? Né? A gente tem uma São geração sensíveis, né? sensíveis, né? A gente tem uma geração que não é mimimi só na mente, né? Que é uma geração que vive em conforto, mas tem uma geração que é mimimi na saúde também. Perfeito. Os É. leprosos eram curados pelo sol, né? Os solários, né? Que eles Sim, ficavam, sim, eles sim, colocavam os sim, sim. leprosos lá, A então, prática de quer mais exposição, demonstração, né? é, a Quer mais prática de demonstração de exposição ao saúde. sol é usada na medicina desde sempre, né? Todo hospital tinha um solarium. O Né, que solário. era aquela região onde as pessoas iam para tomar banho de sol, né? É só a gente pensar, o que é que a gente faz com o bebê todo dia de manhã? Dá banho de sol, cara, no bebê. Para quê? Por que que Passear o com ele. bebê precisa e a gente não? Tá entendendo? Então é por Interessante. aí, é por aí. Me fala do monitoramento do sono, cara. É outra coisa interessante que eu queria te perguntar. O monitoramento do sono não está indo muito bem, não. Mas Como é que você então, está eu acho que fazendo? Conta para mim primeiro qual é o eu tenho dispositivo que assim, você está usando. eu uso um relógio da Polar e ele tem 9 sensores que ele monitora o sono. Ele é um dos Certo. mais fidedignos no mercado, né? Certo. Mas eu acredito, eu tenho a minha teoria, Henrique, que quando você está na carnívora, as suas horas de sono são menores, mas com qualidade. Não sei se Sim. você é carnívoro, você sabe disso. Sim, Aí eu percebo isso. eu perguntei a Jade e ela me falou que é isso mesmo. E eu percebi isso. Minha qualidade do sono, meu sono total não tá grande, tá em várias interrupções, mas a qualidade do meu sono tá boa, porque eu acordo disposto, acordo com energia, mesma energia, enfim. Eu acho que o modelo, o parâmetro que eles usam para medição, é óbvio que eles não têm um Não cara está carnívoro. calibrado, não tá calibrado para carnívoro. Não está Não está calibrado. calibrado para carnívoro. É Vou verdade. mandar um e-mail para eles. Aí fica complicado, fica complicado. Eu não sei se o Vai lá. pessoal está É a sabendo. minha teoria. Minha teoria, Henrique. Não sei o que você acha. O que você acha Claro, sobre é isso? assim, cara. Eu penso o seguinte, eu penso que se você acorda pela manhã, tá? Já vou responder a pergunta aqui do teu amigo lá, professor Fitness Dipa. Né, que ele perguntou sobre a dor muscular causada pelo endurance e como é que é a recuperação. Vai pensando aí na resposta. Mas porque é interessante, essa questão do sono, ela é muito muito particular, né? E ela varia de pessoa para pessoa. Se você acorda pela manhã, se você vai dormir com tranquilidade, né? Ou seja, dá uma determinada hora você vai dormir e adormece sem muito problema. Mantém o sono de qualidade e acorda com disposição. Porque uma coisa é o seguinte, se você acorda e só começa a funcionar depois que toma uma xícara de café,
Depois que toma Tem um, alguma sei coisa lá, errada, né? tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada, né? Concordo, concordo. Certo? Agora, se você acorda e tá bem, toma um copo com água e tá legal, o seu sono rendeu. Se foi de 5 horas, 10 horas, 7 horas, não é a questão. A questão é que ele rendeu. Algumas pessoas precisam de mais tempo, outras precisam de menos tempo. Vou te falar do meu caso, né? Infelizmente, eu tenho um desvio de septo que eu ia corrigir antes da pandemia, mas as cirurgias Eu eletivas lembro. pararam, né? E eu tive que postergar essa cirurgia. E esse desvio de septo me dá apneia, A apneia. né? Então eu fiz uma polissonografia e a polissonografia revelou uma quantidade meio elevada de apneia. Então, infelizmente, o meu sono não rende. Eu durmo 8 horas, acordo Não é de bem, qualidade. mas não são 8 horas de qualidade. Entendeu? Eu acordo várias vezes à noite, eu tenho que ir na, na tenho que acordar, acorda aí, aproveito, vou ao banheiro, vou urinar, essa coisa toda, né? Mas eu percebo o seguinte, eu percebo que quando eu estou fiel na dieta carnívora, que de vez em quando a gente dá umas escapulidas que todo mundo aqui é filho de Deus, né? Mas quando eu estou fiel na carnívora, eu percebo que mesmo sendo um sono de menor, eu acordo algumas vezes, eu acordo menos. Tá entendendo? Isso, não sei se é de repente a inflamação que é menor e aí isso desobstrui um pouco mais as vias aéreas, eu não consigo, não sei, ainda não Nossa. consegui perceber. Eu estou aguardando ansiosamente a atualização que vai ter para o Apple Watch, que vai ser lançado agora em setembro, outubro, que vem com um novo aplicativo de monitoramento do sono, né? Ah, Eu interessante. fiz uma lista de compras de coisa que eu queria comprar aí nos Estados Unidos quando eu fui em janeiro e eu acabei esquecendo de colocar o Aura Ring. Né, que é Raw Ring, que é um monitoramento muito interessante, é um dos melhores que eu conheço, tem muita gente que usa, e eu acabei não comprando. Era uma coisa, um troço barato, 100 dólares dava para comprar. Foi uma pena eu ter. Quando eu cheguei aqui, eu digo, puta, tinha esse que tinha que ter comprado também, mas paciência. Mas aí, assim, você percebeu que não tá tendo a quantidade de horas, mas o teu sono tá legal, você está acordando disposto. Isso. Só diminuiu. É, na verdade, deu 5 horas e 24 minutos de sono real. Certo. 5 horas de sono real. Mas adormecido 8 horas, 7h49. Certo. E Mas eu estou esse acordando disposto, fazendo todos os treinos, sem nenhum problema, e sem irritabilidade, que é um é um sintomas, né? sintoma de falta Sem de sono. irritabilidade, sem sonolência durante o dia, simplesmente eu acredito que seja a carnívora aqui. Ela. Sim, sem dúvida, sem dúvida. Você fica muito mais leve, né? Você tá fazendo sua Isso. refeição noturna que horas, Alessandro? Que horas são aí no Brasil? 7h30? Aqui são 19h30, isso. Por volta dessa hora, 6h30 aqui. Eu Certo, chego da perfeito, segunda, quarta, perfeito. sexta. Segunda, quarta e sexta eu chego do treino por volta dessa hora, já me sento aqui com a minha família para jantar Legal. e é nesse horário, sempre nesse horário, cara. Fala da tua percepção, que para responder a pergunta do professor Fitness Gipa, a dor muscular causada pelo Honduras, como é que você está percebendo a recuperação? Essa recuperação está sendo melhor, mais lenta, mais rápida, ou você nem está percebendo uma... Então, ontem não deu para falar na live com ele, mas a carnívora ela usa o combustível como a gordura como combustível. É um combustível limpo, né, o Sim, Henrique? sim. É um combustível limpo. Ele não secreta muito ácido lático, né? Certo. E então a sua dor muscular ela simplesmente ou é mínima, no meu caso é mínima, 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 ou não existe, dependendo do treino que você faça. Como eu Entendi. relatei das outras vezes, as 10 meias maratonas, eu não sentia dor muscular no dia seguinte. Então, Entendi. sem dúvida nenhuma, é um combustível limpo, então ele não traz antioxidante, né? Ele não oxida, né? O É, seu corpo, né? Tem outras certíssimo. explicações também que eu não estou me lembrando agora, talvez você possa me ajudar. Mas que É, eu lembre que ele a usa. questão da recuperação é muito maior, é muito mais rápida também, porque você tem, não só você tem uma oxidação de um combustível limpo que libera menos radicais livres,
Como você tem uma quantidade menor de ácido lático sendo produzido, porque mesmo quer a gente queira, quer não, o metabolismo da gente não é separado em compartimentos que ligam e desligam, né? É. Na realidade, tudo acontece ao É um mesmo tempo. conjunto, né? É um conjunto. Só que você tem priorização de determinados fatores, então você acaba diminuindo a produção de determinadas substâncias, né? Então, o ácido lático realmente diminui, você tem uma produção menor de radicais livres, né? E o fato de você produzir menos radicais livres significa que você tem menos agressão. Tendo menos agressão, a recuperação é mais rápida, né? E você ainda tem uma alimentação que é menos inflamatória, que é anti-inflamatória, né? Então, Isso, tudo isso isso. favorece dentro do conjunto para que você possa ter uma recuperação mais legal. Que massa, que massa. É. Cara, me fala Show. como vai ser a programação aí da tua próxima semana. Como é que vai ser? Vai ter alguma É, novidade? Como é que vai ser? cara, vamos bolar aí. Vamos bolar alguma novidade Ah, é aí, uma coisa que eu mas queria te faz. perguntar, antes de falar da próxima semana, eu lembrei agora. Como foi a live lá com os professores? Porque eu vi que teve um pedaço dela que não deu certo você gravar. Eu consegui até colocar É, o que você rapaz. gravou, eu consegui jogar no podcast, No né? podcast, eu Ficou ouvi. lá, mas não foi toda. Me conta como foi a experiência, como foi a interação com eles. Não, foi legal. É, eu tive um problema técnico e eu não pude gravar ela, não pude jogar ela ao vivo e eles estavam me aguardando. E nós fizemos uma live secreta, né? Depois você divulgou no seu podcast, né? Mas, assim. Os conceitos não batem, né? A formação deles é uma formação. Eles compreendem o processo, né? Mas eles têm alguns receios, têm algumas dúvidas, né? E a gente está aí para provar ao contrário, né, Henrique? A gente está aí para fazer todos esses exames aí que eu estou fazendo, dos testes, para a gente ter algum material, pelo menos, para alguém sentar ali. Para E todos analisar. nós, alguém não, para todos nós sentarmos e estudar o que que aconteceu. Eu sei que eu não sou o melhor atleta como experimento, mas eu me propus a fazer isso e eu acredito que vai sair uns resultados muito interessantes, porque nunca ninguém estudou. Sim. Nunca ele já fez. O professor Cameron, ele estudou a cetogênica, tem atletas que ganharam medalhas, se eu não me engano, olímpicas em cetogênica. Mas ele ainda acha que existe mais caminho para ser andado, que é óbvio, né? Claro, Porque claro. ninguém, né, as indústrias não vão investir nas indústrias de material esportivo. Acredito também que suplementos menos ainda não vão investir num É. material que você coma a comida de verdade. Aí vai tirar É. o pão dos caras, né? É, exato. Enfim, vai tirar o dinheiro dos caras. A indústria farmacêutica é a mesma coisa. Vai parar de vender remédio? Não vai. Não vai. Então, a gente tem que fazer dessa forma, independente, né? E com pessoas, uns profissionais aí. Eu vou repartir todos esses laboratórios que eu estou fazendo com eles. E, enfim, vai ser legal. Mas. Vai ser legal. E você falou em suplemento, foi interessante porque essa semana você usou caldo de ossos como repositor, né? Foi durante ou foi depois da corrida? No meio, no No meio. meio. No Legal. meio, eu fiz uma corrida de 3 horas, Henrique, e como estratégia minha e da nutricionista Uma corridinha Letícia. básica, né? De 3 horas. Uma coisa assim básica para você, porque você estava meio cansado nesse dia. Eu que a gente vai fazer nas 100 milhas, que nós vamos realizar nas 100 milhas, só consumir o caldo de ossos e o BHB, como exógeno De cetona, de né? corpos cetônicos, né? Então, a gente já está começando os testes práticos, né? Você não pode ir para uma prova ou para qualquer coisa se você não testar isso, né? Então, a gente está Claro. testando. E a minha percepção foi maravilhosa, Henrique, maravilhosa. Me Primeiro fala pro perguntaram se eu pessoal, tomei quente ou como frio. você Não. fez. Como você fez É, o quente caldo? ou frio? Não, eu fiz. A minha esposa está virando uma grande cozinheira aqui, carnívora também. Olha Ela aí, que se legal. apaixonou pela carnívora, tá adorando também, ela tá me ajudando aqui pra caramba, ela tá sendo uma grande companheira aqui. E ela fez do dia anterior, eu coloquei numa garrafa térmica à noite e deixei. Quando eu abri, eu já sabia, porque eu já fiz isso, eu já sabia que ele estava numa temperatura ambiente. E a receita foi da Jade, do livro da Jade, né? Certo.
Você chegou a colocar sal, essas coisas, ou foi só, foi Não, 100%? não. Os sais eu já estava, já estou suplementando os sais minerais, Certo, certo. a partir daquele teste que nós fizemos de suor. Aham. Eu encontrei um produto aqui que se iguala mais ou menos àquela. Eu esqueci até de comentar isso contigo, que iguala mais ou menos àquela perda de sódio. Certo. Eu consegui um produto aqui nos Estados Unidos que se compara e eu utilizei também, muito bom. Mas eu não coloquei. O sal que minha mulher colocou foi para não ficar Só de doce, óbvio, tempero né? mesmo, Pra, né? só de tempero, isso. Mas o sais que eu estava de forma de suplemento. E me deu na 1 hora e meia, cara, me deu uma, assim, uma energia, uma força, assim, sabe? O negócio é que o treino, o meu técnico, como eu falei, ele é muito inteligente, ele não vai me tirar o meu couro agora, né? Então, mas dá vontade de correr mais rápido. Dá Mas é que você vontade de está correr mais respeitando a planilha, né? rápido. Claro, não, sem dúvida, é tudo pela frequência cardíaca que a gente trabalha e tudo que ele manda a gente faz. Eu passei um pouquinho, ele me pediu 2 horas e pouquinho, mas eu dei uma passada ali só para fazer um teste maior com caldo de ossos. Para Legal. fazer o teste com caldo de ossos, mas foi perfeito o teste. Sábado tem mais um teste que a gente vai estar fazendo, agora com uma intensidade maior. Certo. A corrida de sábado vai ter uma intensidade maior. Quero ver como é que vai estar funcionando esse teste, o caldo de Como osso, com uma foi intensidade a maior. tua percepção do caldo? Assim, a temperatura estava mais ou menos ambiente, sabor estava Isso. agradável, você deu uma agitada antes, porque ele dá uma separada um pouco Não, né? isso. Eu dei uma chacoalhadinha ali Dá uma para misturada ele na se gordura, né? misturada na gordura, isso. A Não gordura teve ela sobe, desconforto ela. abdominal, nada. Nenhum, cara. Nenhum. E Legal. muito quente, Henrique. Muito quente, cara. Tava assim, absurdamente quente. E caiu assim como uma luva. Caiu como uma luva. Agora a Perfeito. gente. Eu queria até te pedir uma ajuda já pra gente começar a ver. Talvez você possa me ajudar. Eu tô preocupado na questão do sono. Quando começar na sexta-feira de madrugada. Essa Sim. questão do horário do horário. Como a gente fala? Acho que passa. Do ritmo circadiano, né? De, Você vai circadiano, começar na isso. se... Isso, você vai correr de esqueci. sexta para sábado, né? Isso, pela aquela organização que eu fiz, eu vou correr de sexta à noite para sábado. E esse podcast que eu ouvi, o médico explicando o ciclo circadiano dos atletas, né? E isso, eu falei, caramba, eu tenho que começar a trabalhar isso. Porque ele fez um trabalho na Olimpíada, eu mandei até uma mensagem para ele, talvez ele me ajude também. Mas eu queria que você me ajudasse também para a gente ver isso. Vou ter que Talvez estudar um eu pouquinho essa sinta. área aí. Mas então, uma coisa nova, né? Eu É sei que as muito melhores interessante. performances são alcançadas no final do dia e início da noite. As melhores performances em esporte de longa duração. Sim, até Isso eu porque já a sabia. temperatura ajuda, né? A temperatura dá uma queda e Isso, a fica um temperatura. pouco melhor, o Isso. desgaste é menor. A temperatura, ele falou uma questão cerebral também, alguns mecanismos cerebrais que melhora esse desempenho de final do dia e início da noite, enfim. Aí vou cair dentro agora, meu próximo estudo aí vai ter que ser em cima disso. Porque, cara, chega 8 e pouca, porra, no máximo 9 horas, eu já tô muito com sono, cara. É, mas é É porque um também, cara, relógiozinho. o teu dia é um dia puxado, né, bicho? Tem isso também, né? Mas vai ser um dia puxado também, porque eu vou trabalhar normalmente na sexta-feira, né? Pois é, cara. Antes de começar as 100 milhas, Vai ser um desafio real mesmo. cara, vamos botar o meu corpo ao extremo aí, que vai ser muito bacana. Ele gosta. O teu amigo professor lá, Gipa, está perguntando qual é o podcast que falou sobre o ciclo circadiano. É o podcast, dá para deixar depois na descrição, Henrique. Mas é o Tá? podcast chamado O Cientista do Esporte. Ele é de um repórter chamado Potter, se eu não me Ah, engano. sim, Potter. Eu sei que podcast é esse. Ele tem um podcast chamado O Cientista do Esporte. Ele convida vários médicos, cientistas, enfim. Legal. É, isso, é. É o cientista do esporte. Show, Dá uma show. olhada aí, professor. Excelente. Cara,
Deixa uma mensagem final aí pro dia de para esse episódio de hoje. Próxima semana tem o próximo episódio, né? A gente está se encontrando aqui toda quinta-feira, às 19 horas, horário daqui de Fortaleza, daqui do Brasil, horário de Brasília, e 18 horas, horário da Flórida, né? Deixa uma Isso, mensagem aí para o 18 horas. pessoal para deixar uma aguinha na boca, o que é que vai acontecer na próxima semana. Não, é ficar ligado aí no seu canal que vai vir agora uma médica aí que eu adoro, que eu amo de coração. É verdade, E é verdade. minha Doutora Maíra é. Vai ser muito bom. Maíra, ela é campeã, já fizemos uma live juntas e ela sabe muito, ela é espetacular. Gosto muito dela, ela tá no grupo aí me ajudando também, eu mando umas informações para ela, ela me dá um retorno. É Show. ficar ligado aí nessa live aí, depois vai virar um podcast imperdível. Vai ser mesmo. E a Cara, gente se vê semana que vem. semana que vem, nesse mesmo bate-horário, nesse mesmo bate-canal, estaremos juntos aí, acompanhando a hashtag Carnivore 100 Miles e esse meu amigo maluco que vai correr 100 milhas no dia 5 de setembro. Vai ser um Só marco. na carne. Só na carne, é isso aí. Como Valeu, meu diz querido. o meu amigo ontem, na carne e na chinelada. Isso aí. Um abraço grande, meu querido. Boa Um noite, hein? abraço. Durma Valeu. Boa bem. noite. Tchau, hein? Você Valeu. também. Tchau, tchau.